É que fazia 2 anos que eu tinha um sonho de engravidar de novo. E os médicos falaram para mim assim: olha, você não vai poder engravidar porque você está com um policistro e o seu útero é retrovertido. E eu fiquei desanimada. E aí eu tenho um cunhado meu, que é o Rafael, que frequenta aqui a Igreja Maranata, Flávia. Vim aqui para a Igreja Maranata, pedi para Deus, subi aqui no altar. Você chegava na minha fila, você falou o quê? Pastor, o meu sonho é ficar grávida, mas eu não tenho mais esperanças. E ela só chorava. E daí, o que eu falava para você? Para mim ter fé, que Deus ia me abençoar, que eu ia ter minha bênção. E nesse mesmo dia, o pastor deu uma gravata profética para um cunhado meu, o Rafael, ele lá. Nesse dia, eu tirei uma gravata, eu falei que eu ia dar para alguém. No final, ele correu aqui e falou assim: pastor, a gravata é minha. É isso? É isso? Aí no final do culto, peguei a gravata, ponhei na barriga e pedi para Deus que daqui para o final do ano, que Ele me desse a bênção. E para a honra e glória do Senhor, eu estou grávida de 2 meses.